noite a todos. O que eu devo dizer aqui, já é uma convidada, a imprensa já noticiou. Nós estamos abrindo mão dos Jogos Abertos, esse ano em Joinville. Os Jogos Abertos, eles estavam orçados em 8 milhões e meio de reais. Hoje o município não tem como disponibilizar esses recursos diante de compromissos que acabaram acontecendo. Temos aí um passivo para equacionar. Isso vai nos levar aí um ano e meio para a gente conseguir reequilibrar as nossas finanças. E hoje nós temos demandas muito importantes, especialmente voltadas à área de saúde. Então, refletimos muito, conversamos com o governo do Estado, que ficou de dar sua contribuição. O município teria que oferecer uma contrapartida e, nesse momento, transferir algum recurso de áreas da saúde e da educação não seria sensato. Conversamos com o governador por duas vezes e ontem estive novamente em Florianópolis e, em contrapartida, o governador assumiu um compromisso com Joinville de aportar recursos para a área de saúde. Encaminhamos lá pleitos no valor de 14 milhões de reais e que são essenciais. Num segundo momento, vamos ficar muito atentos também para buscar, já durante o ano, a recuperação dos nossos ginásios, do Abel Schultz e do João Rodrigues, para que lá adiante possamos abrigar aqui os nossos Jogos Abertos, mas com uma estrutura melhor. E refletimos muito sobre isso. A FELEGE, nesse entretempo, vai intensificar suas ações para que a gente consiga dar um apoio maior ao esporte amador, mas os Jogos Abertos, eles envolvem esse volume de recursos, porque os Jogos Abertos, eles acabaram, de certa forma, até se profissionalizando um pouco. Então, vamos nos preparar ao longo de setembro para que, quando chegar a nossa nova oportunidade, podemos abrigar bem os Jogos Abertos em Joinville. Então, gostaria de dizer, isso aqui não é uma desatenção do Estado, nem do município para com o esporte. E entendemos que era mais importante fazer com que o governo do Estado assumisse compromisso nosso, conosco, voltados à saúde, do que o patrocínio dos Jogos Abertos nesse ano. E foi isso que aconteceu.